que nós fizemos hoje é algo que precisa de ser noticiado mesmo, Luares, porque nós somos o estado hoje que fizemos a maior repasse de verba na área de assistência social no país. Maior do que São Paulo, para ter uma ideia. Nós hoje repassamos 28 milhões de reais dentro de critérios pré-estabelecidos, aonde como é que se chega ao valor? Lógico que o Ministério da Cidadania estipula a maneira como você deve fazer o cálculo, de acordo com o número de pessoas, de acordo com a condição e vulnerabilidade daquelas famílias, dentro do cadastro único, e aí se chega a um valor para cada cidade. E esses valores todos já foram depositados desde ontem à noite. Então, todos eles ali no momento da videoconferência, confirmando, né? E a gentileza até do prefeito de Goiânia, o prefeito Rogério Cruz, que também entrou no vídeo e teve a oportunidade de falar dessa nossa parceria e reconhecer também que o dinheiro já havia sido depositado desde ontem à noite. Então, essa é a nossa maneira de trabalhar, algo que nunca ocorreu no estado de Goiás. É a primeira vez que o Estado de Goiás, com suas receitas, repassa aos municípios, tá certo? Um apoio neste momento crítico da pandemia, onde ali, e baixei um decreto dando aos prefeitos prerrogativas para que ele pudesse utilizar esse dinheiro da maneira que viesse atender melhor a população. Então, ele vai ali poder adquirir medicamentos, vai poder adquirir naquele momento cestas básicas, aquilo que realmente tiver provocando ou levando o problema maior ao município em cada prefeito. Lógico que toda essa verba será prestada conta, toda essa verba será exigida e será fiscalizada tanto pelo Ministério Público como também pelo Tribunal de Contas do Estado e do município. Agora, o importante é que nós estamos agindo, não é para, olha, daqui um mês ou daqui 30 dias, ou seja, está aí, nós já estamos tomando medidas imediatas. Para você ter uma ideia, no nosso repasse para atendimento de pequena microempresa e microempresário individual foi de 112 milhões de reais. São Paulo repassou, sabe quanto? 100 milhões. Então veja bem, nós estamos em todas essas ações nossas, na situação difícil com que está o Estado, nós estamos tendo medidas muito mais agressivas no sentido de atender a população, de dar oportunidade para que as pessoas possam sobreviver e também os 246 municípios do estado de Goiás tendo já desde ontem à noite a verba já depositada no seu caixa lá e podendo iniciar a partir de hoje a compra, o atendimento às pessoas mais necessitadas, além do edital que nós mandamos publicar hoje para a compra de mais 250 mil cestas básicas, mais 20 milhões de reais, que nós vamos também começar a distribuir pelo interior afora. Governador, antes de passar para o Luares, eu preciso saber sobre esses 9 municípios que não conseguiram reunir os documentos necessários para arrecadar esse dinheiro. É possível reverter essa situação? Lógico, eles estão sendo a todo momento contactados pela Secretaria de Desenvolvimento Social, orientando para que eles apresentem os documentos. E eles estão sendo também ajudados pela estrutura para que eles cumpram essas regras burocráticas que nós precisamos para que ele receba essa parcela sua desse financiamento emergencial que estamos passando aos municípios. É, Luares, um dinheiro que está vindo em boa hora, porque a gente sabe que a calamidade está triste em todas as cidades do país, mas no interior de Goiás, que a gente conhece, que a gente tem essa proximidade, a gente sabe que está muito sério, né, Luares? Zé Jaqueline, governador, boa tarde mais uma vez. Governador, ontem o senhor inclusive fez um pronunciamento em que infelizmente o estado de Goiás ultrapassou aí a casa das 10 mil mortes, né? Mais de 10 mil pessoas já morreram aqui no estado de Goiás. Naquele momento que o senhor chegou a fazer um apelo para que as pessoas concedessem os 14 dias, chegou esse momento por quê? Qual é a real situação que traz preocupação nesse momento, governador? Bom,
Olha, nós temos, e também aí eu tenho que agradecer também ao Lores, o apoio que nós estamos tendo da imprensa, o seu programa, o quanto você tem também nos ajudado, no sentido de esclarecer, de pedir às pessoas. Nós já fizemos tudo, estamos fazendo e trabalhando 24 horas. Agora, se não tivermos essa reciprocidade, ou seja, se não tivermos essa mão estendida da população para poder entender que a única maneira que se tem para o vírus não ser transmitido, não é? Para o vírus não contaminar outras pessoas, é realmente nós não participarmos de nenhuma aglomeração. Ora, do contrário, nós estamos facilitando a disseminação do vírus. Hoje pela manhã, Luário, por exemplo, você viu a nossa equipe da Secretaria da Retomada, da OVG, lá nos terminais de ônibus, já distribuindo máscara como essas aqui, ó, quer ver? Que são realmente capazes de poder fazer um isolamento maior, não é? Você vê que até uma formatação diferente, ela adere melhor aqui, não dá espaço para que as pessoas tenham aqui o contato com o vírus. Então, no uso, principalmente quando a pessoa está no transporte público, que faça uso. Nós estamos distribuindo os terminais, tá certo? A outra máscara que ela gosta, vocês estavam vendo aqui, faça como eu, bote por cima, tá certo? Mas use essa máscara, que ela veda mais, ela adere mais, e ela não dá espaço para que a pessoa conversar possa lançar gotícula e com isso nos contaminar. Então é fundamental esse trabalho que nós estamos fazendo. Pedimos também a todos os prefeitos da região metropolitana que também faça chegar na porta dos ônibus ou dos terminais álcool em gel, para que toda pessoa entrar tenha ali a higienização das suas mãos. Estamos distribuindo essas máscaras não só aqui na região de Goiânia, na região metropolitana, mas vai ser distribuído na região do entorno de Brasília também. Enfim, é este o cuidado que nós estamos fazendo a cada momento. E a partir de agora, nós vamos avançar ainda mais, fazendo com que prevaleça a regra do decreto, aonde aqueles que são servidores de atividades essenciais tenham prioridade ao ter acesso ao ônibus no período, principalmente das 5h30 da manhã até as 7h30 da manhã, para que eles possam ter ali maior facilidade e com menor risco de aglomerações neste momento. Então, todas essas ações nós estamos tomando, todas as ações têm sido feitas para que as pessoas possam ter ali a garantia, como até citou agora há pouco o secretário de saúde do município de Goiânia, aonde, graças a Deus, Goiás não virou Amazonas e nem Goiânia se transformou em Manaus, graças a essa ação de uma equipe também de médicos, de enfermeiras, de fisioterapeutas, de técnicos, que todos aqueles que são os verdadeiros heróis neste momento, são os que estão segurando este momento grave que nós estamos passando. E graças a essa estrutura que nós consolidamos também no estado hoje, 21 cidades em Goiás com a estrutura montada de UTIs, e nós estamos pedindo para que os prefeitos transformem as suas UPAs também em o Covid-19. Então, isto é que faz com que Goiás tenha uma situação diferenciada, já que o vírus é o P1, que é o vírus de Manaus, a contaminação já é o que nós chamamos comunitária, ou seja, já atingindo o estado todo. Governador, o presidente da República, Jair Bolsonaro, recorreu ao Supremo Tribunal Federal para tentar suspender decretos, por exemplo, do Distrito Federal, Bahia, Rio Grande do Sul. E, ao mesmo tempo, a gente vê que o Ministério Público Estadual aqui em Goiás, né, questionando, pedindo para os prefeitos goianos seguirem, né, o decreto do Estado. Essa judicialização, essa briga na justiça e essa falta de entendimento entre os gestores não dificulta o combate à pandemia, já que, por exemplo, as pessoas que estão em casa tem dificuldade de saber, peraí, eu acredito no presidente, no governador, no prefeito. Essa falta de entendimento não traz problema para conter a pandemia? Bom, essa matéria eu acredito
que ao chegar hoje, ou ao ser julgada no Supremo Tribunal Federal, vai ter a mesma decisão que o ministro Fux já deu quando um prefeito de São Paulo insurgiu contra uma regra estadual e o Estado estava em situação de calamidade. Então, veja bem, é importante que a gente possa diferenciar as situações. Nós não podemos aí misturar os momentos. Quando um Estado está em situação de calamidade, o prefeito não pode baixar o seu protocolo de acordo com o seu pensamento ali, porque o Estado está em calamidade, ou seja, falta leitos. Então, o prefeito pode até endurecer mais as regras do protocolo do Estado. Agora, não pode flexibilizar aquelas regras, porque se você não tem leito... Então, quando você não está em situação de calamidade, aí você tem oferta de leito para poder atender a demanda de sobra, aí cada município tem a sua liberdade de poder definir o seu protocolo. Mas isso já está definido, não tem mais nenhuma discussão em relação a isso. Então, o governo federal também, ele não tem como atuar em cada estado, porque a situação da onda do Covid, ela é cíclica. Ela já passou por Manaus e está chegando aqui agora. Então, a situação de Manaus é uma, a situação de Goiás é outra, de Minas é igual a Goiás. Então, são situações diferentes e que você tem que ter tratamentos diferentes. Então, se o Estado está em situação de calamidade, o que prevalece é o decreto estadual. Se não está em situação de calamidade, os prefeitos podem publicar os seus decretos. Então, é isso que precisa ficar bem claro para o cidadão que está nos ouvindo agora não ter nenhuma dúvida, certo? Então, essa decisão do ministro Fux, presidente do Supremo Tribunal Federal. Hoje pela manhã, a nossa equipe esteve em Aparecida de Goiânia, onde a macro-região central está com o comércio funcionando normalmente. Enquanto outras regiões estão com tudo fechado, Goiânia e região, muita gente que precisa comprar até mesmo o celular vai para Aparecida fazer essa compra. Qual o risco para essas pessoas que estão indo lá, das pessoas que estão recebendo essas pessoas de fora? Sem dúvida alguma, é um risco enorme. Ora, se você deixa alguma área de uma cidade que é limítrofe da capital, você atravessou uma rua, você está em Aparecida. Você voltou, você está em Goiânia. Ora, se aqui em Goiânia não tem a área aberta, e se o shopping está aberto lá, as pessoas vão se deslocar para lá. Com isso você provoca o quê? Aglomeração. Com isso você provoca o quê? O aumento do nível de contaminação. Então é exatamente isso que nós estamos discutindo. Esse é o problema que nós estamos alertando as pessoas. A disseminação, ela está ainda numa curva ascendente, porque as pessoas, principalmente esses que acham que não precisam isolar, que realmente o vírus por si só vai se convencer de não contaminar, isso não existe. Então, o isolamento é aquilo que nós solicitamos, é um período de 14 dias para nós sairmos dessa situação de sufoco, de sobrecarga na estrutura hospitalar. É isso que nós estamos precisando. Aí depois a gente vai flexibilizando. Agora, não adianta as pessoas quererem, tá certo? Quererem buscar, tá certo, práticas que não tem nenhuma base científica. O relatório epidemiológico mostra que Goiás está em situação de calamidade. Para vocês terem uma ideia, hoje, Olores, você deve ter visto, a França está enfrentando a terceira onda. O ministro da Saúde na França e o presidente fecharam 19 regiões e Paris hoje, por mais de 30 dias, onde a pessoa, para sair da casa dele ou do apartamento dele, ele tem direito ao máximo, desde que ele faça
um documento explicativo num raio de 10 quilômetros. A rotina é dentro do seu próprio bairro. Isso com autorização ali da polícia do quarteirão, ou senão, como nós chamamos lá. Veja a gravidade. A França hoje enfrenta a terceira onda. É muito sério. E nós pedimos, pelo amor de Deus, para nós termos aí vacina para não chegarmos a essa necessidade de uma terceira onda. Então, esta é uma realidade que ela está acontecendo na França. Gente, aconteceu na China e um mês e pouco estava no Brasil, dois meses. Acontecendo lá, está acontecendo aqui. A variante britânica, por exemplo, já foi detectada. Vocês ouviram aí, nesse sequenciamento genético que foi feito pelo laboratório, já tem tanto a cepa de Manaus, quanto já tem a variante de Manaus, já tem a variante de britânica e já tem aquela primeira que nós tivemos, também que acometeu um pouco de gente.